Agora, você está gravando. Vamos começar do zero. E eu, como todo mundo, tinha tal ódio daquele regime, né, que me oprimia, que era uma coisa horrorosa, ter censura dentro do jornal, você não poder estar vendo e não pode contar. E eu falei, a literatura vai ser a minha válvula, vai ser a minha terapia. E a literatura é também para isso. E o zero vai ser a maneira de eu jogar uma bomba. Porque eu não era de pegar minha arma. Minha arma é escrita. Porque assim o zero começou foi no dia 1º de abril, na verdade, que foi quando começou a ditadura militar. Que ainda não era uma ditadura. Tomaram posse, tiraram o Jango e aquela... Eu trabalhava na Última Hora. A Última Hora era um jornal que defendia o Jango. Portanto, eles tiraram o Jango e a Última Hora era um inimigo dele. Veio uma tropa de choque da polícia, que chamava Força Pública, hoje a PM, e fechou o jornal. Naquele momento, não prenderam ninguém. Mas nos 15 dias seguintes, pessoas foram presas do jornal. Pessoas saíram do país, o próprio Samuel Goiânia saiu do país, e assim foi. Quando nós voltamos 15 dias depois, o jornal foi reaberto, faltavam pessoas, mas tinha um elemento novo dentro do jornal, que era o censor. O censor era uma presença física. Eu era secretário gráfico, chamava coisa, diretor de redação, e quem montava o jornal recebia as matérias dos vários departamentos, né, da política internacional, da política nacional, de economia, tudo, e eu tinha que mandar para o censor, que lia e devolvia. Devolvia dizendo, está ok, está proibido, ele por um carimbo verde, proibido. Instintivamente, desde o primeiro dia, eu comecei a jogar, a gente tinha umas mesas imensas, de redação, madeira, uns gavetões. Tudo que ele proibiu desde o primeiro dia, eu fui jogando nas gavetas. Tudo. Então era notícia, era entrevista, era artigo, era crônica, era fotografia, era caricatura. Era notícia internacional. Eu lembro de uma vez o Nelson Rockefeller estava andando pela América Latina e sendo muito hostilizado. E aí foi proibido divulgar a hostilização a um estadista americano amigo. Então, eu fiz coisa assim. E outras coisas que o censor decidiu o que ele queria. Então, notícia de polícia, coisa. Enfim, nenhum artigo político contra o governo, contra o governo. E aquilo eu fui jogando. Depois de um ano e tanto, aquelas cabeças estavam cheias, eu tirei tudo aquilo e levei para cá. E continuei aguardando. Continuei aguardando, um dia eu estou lá em casa, falei, mas o que é? Por que eu fiz isso? Não sabia o que eu tinha feito. Fiquei olhando. Olhando. E estava até com uma amiga, a Ítala Nandi, atriz. Ela falou, isso o que é? Falei, tudo que o censor proibiu. Ela falou assim, então, tudo que não foi lido, tudo que não foi sabido. Então, um Brasil ou um mundo que se desconheceu. E aí eu falei, é. Eu falei, mas vamos dar um livro? Então foi a primeira ideia de um provável livro. O tempo vai andando e eu não tinha estrutura para esse livro. Não sei o que fazer com aquilo. Mas comecei a separar reportagens, entrevistas, coisas que eram curiosas, interessantes, caricaturas, e tentando transformar em histórias, em fragmentos. Já ambientando em São Paulo. E num determinado período, que era o período. E de repente, um dia eu tinha passado. Isso por alguns anos. Um dia eu tinha 5 mil páginas. Pronto. E eu vou relendo, cortando. Até ter um volume de 600 ou 700 páginas. Que era um caos. Aí eu falei, bom, a estrutura é essa. O país é um caos. O Brasil está fragmentado, o Brasil está explodido, está estilhaçado. Já tinha começado a repressão, já tinha começado a guerrilha, já tinha começado a subversão, tinha começado tudo aquilo, né, e assaltos a quartéis, a bancos, roubo, então, né,
confusão e aquele medo de todo mundo, e as cassações, e fecha o Congresso, acaba. E aí eu falei, o clima é esse, o clima é fragmento. Porque a vida também em São Paulo é fragmentada. Daí o zero tem essa estrutura, toda picada, toda estilhaçada. E daí, ele não tem começo, meio ou fim. Você pode começar a ler onde você quiser. Uhum. O que importa é a atmosfera desse livro. E por isso que ele acabou emblemático. Porque ele refletiu tudo o que estava acontecendo. E nenhuma palavra é mentira. Eu já tinha ido para Abril, depois a última hora foi vendida para Folha, depois fechou e eu fui para Abril. E na Abril, no departamento de documentação, DDoc, o arquivo, eles recebiam muita correspondência que vinha das prisões. Eles tinham uns canais, então os presos mandavam como é que estavam sendo tratados, os torturados, tudo isso. E os depoimentos de tortura são todos reais, com nome trocado. Então, nesse livro, não tem uma palavra inventada, talvez por isso ele tenha tido... A pessoa, o leitor sentiu, que é um livro sincero, é um livro verdadeiro. A não ser alguns pensamentos internos do personagem que vai andando. Que você já via, você já anda na rua, você vai andando na rua, e você vai falando sozinho. Não conheço quem não fala sozinho, eu penso. Sim. Então tem momentos do livro que é isso, você pensa as coisas mais disparatadas. Então era um reflexo do homem por dentro e por fora e do que esse homem brasileiro estava sofrendo. Esse é o outro.